Nothing more for you. Estou aqui com o grande Dino Fonseca, esse cara que é um fenômeno aí dos seus shows business no Brasil inteiro. Eu te entrevistei pela primeira vez aqui, foi um sucesso. E hoje, novamente sucesso. E o Bruno Batata, parabéns. Descobri você aí pela internet, você hoje aqui lotando a casa. Cara, parabéns para você, sucesso. Como é que tá a carreira do Dino Fonseca? Fala aí para quem está assistindo o programa. Pessoal, tudo bem com vocês, né? Prazer te rever aqui. Cara, aqui Cuiabá sempre nos abraça muito bem, né? Sempre com muito carinho, com muito amor. E a gente vem de longe, né? A gente vem de Uberlândia, eu sou de Uberlândia, a equipe toda aí. A gente vem de longe, então assim, é sempre uma sensação de dever cumprido, né? Com o trabalho que a gente faz, de sair, né? Lá de Uberlândia, vir aqui, chegar aqui e a produção do evento, da casa maravilhosa, assim, esperando a gente. O público comparecendo, comprando ingresso, mais uma vez com a casa esgotada. Então é uma coisa que é para emocionar qualquer um mesmo, né? E o diferencial, né, Bruno? Tem cara aí que faz show, principalmente da área sertaneja, cada uma hora e quinze. Eu vi pela programação, vai fazer um show de 2 horas. É, hoje se tiver um bicho, você vai atender o povo. Hoje é isso que é bacana, né, Batata? Batata é esse, eu sou polêmico. Eu sou polêmico, eu falo a verdade. Eu também não posso me dar muita coisa, não, porque eu falo pra caramba, né? Mas hoje eu mandei a produção brigar porque eu queria tocar mais, né? Aí, cara, eu acho que lá, vou aproveitar a oportunidade de você aqui estar te entrevistando. Batata, pô, Zé, vai falar pra ela. Você é muito polêmico, El. Você que é o parceiro dele. Ah, mas tem polêmica nisso, né? Mas é verdade, cara. Tem artista que, pô, tem que respeitar o público. A pessoa paga caro pra vir ver o show. Verdade. A pessoa adora o artista. Chega na hora, o cara vai uma hora. Teve artista aí famoso dias atrás aí que sentou e não queria cantar mais. Não. Aí teve que o parceiro dele completar o show. Eu acho que tem que ter esse respeito com o público. Sim, sem dúvida. Porque o público, por exemplo, que veio pra ver você cantar. Exatamente. Então é uma entrega que você tem que fazer pra... Concordo. Essa volta sua com o público que tá não é por acaso. Né? Não. A gente vem plantando aí há muitos anos, né? Muito tempo. E aí com essa turnê que agora tá completando 1 ano e 7 meses já de turnê, o Batata trouxe a gente bem no comecinho ali, pro meio da turnê. Hoje é a terceira vez que eu toco na Musiva. Mas teve uma que foi um corporativo, né, Batata? Foi. Batata tá quase no Alfa Ramos. É, tá, vai. Ele tá com sociedade lá no escritório, tanto show que ele tá comprando. É verdade. Mas é isso aí, cara. Eu, particularmente, eu não consigo fazer. Quando o pessoal falou, você tem que fazer 1h20 hoje, né? Não dou conta. Não consigo, porque o meu show já é feito pra mais de 2 horas de show. Cara. Aí o Peninha me perguntou, cara, você consegue fazer 1h20? Falei, de jeito nenhum, porque meu show é 2h30, 2h30. Peninha é empresário dele, pra quem não sabe. É, aí eu falei, cara, não dá, vê lá, porque eu vou tirar muita... Aí, salva pra mim, né? Que eu tiro tanta coisa do repertório pra fazer 1h30, 1h20 só, que o pessoal depois briga comigo amanhã lá no como, Instagram. Como tudo hoje em dia viraliza, tem o tal do corte, esse aqui vai pro corte. Vai pro corte. Artista do Brasil, Baronil. Pelo menos 2 horas de show. O show de vocês é caro. A produção de vocês é mais cara ainda. O valor que vocês cobram de cachê é muito mais caro. Então, respeito o público, né? Sim. Pelo menos 2 horas de show, eu acho que já paga o ingresso de vocês para vocês. Mesmo você ser para famoso, milionário, tem que respeitar o público, né, Dino? É isso aí. Eu venho do boteco, do casamento, e o Emerson que está filmando aqui, ele é prova, né? Porque ele está comigo desde essa época. Tinha sábado, que a gente fazia 3 shows no sábado. De 2 horas. Então a gente cantava, fazia um show à tarde, um show à noite e um show de madrugada. Porque para pagar as contas você tem que rebolar. Quando música é pequena, o artista é pequeno, você tem que fazer muito show. Então eu venho dessa escola, né, cara? Do boteco, fazer 4, 5 horas no boteco, fazer 2, 3 casamentos no sábado, 2 shows, fazer dobra. Então o pessoal me pergunta, né? Postei a agenda ontem. Aí o Peninha me perguntou para mim hoje ali, cara, 18 shows em agosto? Eu falei, tá pouco, não tá? Aí ele, pô, eu achei que você ia reclamar. Eu falei, não, eu acho que tá é pouco, tinha que ter uns 25 aí. Teve um cara que tava hoje no salão de beleza de um amigo meu, e o filho dele tá aqui com a esposa. Sim. E o filho ia comprar o ingresso pra ele. Sim. Ah, João, meu, com a esposa. Eu falei, cara, você não sabe o que vai acontecer amanhã.
você vai perder o maior showman do Brasil. Que eu disse, puta, já eu pedi. Você falou, você vai? Eu falei, lógico que eu vou. Você não vai pra Chapada, que hoje tá tendo um grande evento também. Sim, pra Chapada, não. Eu vou pra lá, tem que ir lá porque conheço o seu trabalho. Sim. E tenho contrato lá na Chapada. Sim. Mas Osmar, Frone, o prefeito, vai lá, e Gilberto Melo, segura a bola, porque amanhã eu vou estar lá no caso com o Pete. Tipo, eu tinha que ver você, ver o seu show, porque eu gosto do seu trabalho e por esse respeito que você tem pro público. Sim, sem dúvida. Léo hoje não tá dando aquele style pra mim, João, acabou, porque Léo é difícil. João e tal, já tá me dando mais um tempinho pra você. E é bom entrevistar um pouquinho mais o artista, Léo. Sim, sim. Porque às vezes ele coloca pra fora coisas que às vezes não dá pra colocar. Aí já fez o sinal de vambora. Então, o que importa é isso. A primeira vez que o Gustavo Lima veio em Cuiabá, ele magrinho, só com tchererê, que inclusive era a música do meu amigo Cristiano Araújo também. Maravilha, mas depois você não consegue mais atender. Mas é um grande artista, um grande produto, e eu quero te parabenizar pelo seu trabalho. Obrigado. Dizer para você que Cuiabá vai estar de portas abertas. Batatinha, sempre. Filma a Batatinha ali, meu parceiro. Faz de conta que nós estamos filmando realmente com a nossa câmera oficial. E Batatinha, parabéns por você descobrir o Dino, trouxe ele novamente, e é o sucesso que é. Dino, parabéns pelo seu trabalho. Valeu mesmo. Continue com essa humildade, simplicidade. Que é isso. Duas horas de show, porque a gente faz 1h15, os caras são preguiçosos, e você não é preguiçoso. Parabéns, deixa mensagem pra galera de Mato Grosso, que isso aqui é o pós-venda do seu show. Não é? Tem o antes, né, que é pra divulgar, Léo. Tem o durante, e que o é dia do show, e o depois, que é só variedade. É isso aí. Deixa mensagem pra galera aí, Dino. Não, é só agradecer sempre aí o carinho de Cuiabá. Carinho de todo Mato Grosso, a gente faz muito show no Mato Grosso, muito mesmo, já fizemos várias cidades aqui, e a gente sabe o carinho e o amor que vocês têm por nós, e o que a gente dá de volta é um baita show, e o respeito ao público, é o amor de volta, o carinho de volta, afinal, o ser humano, a gente só dá o que a gente tem no coração, ou o que a gente recebe, né? Verdade. Então, é o que a gente tem para dar para vocês, é música boa, carinho e amor e respeito, que é o que a gente recebe desse povo maravilhoso do Mato Grosso. Receba coisas boas do seu coração, e entregue coisas boas pro seu coração, para quem te curte, para quem gosta de você. É isso aí. A grande realidade é essa. Eu continuo aqui, Muziva. Valeu, Muziva. Valeu, grande Dino Fonseca. Esse cara é showman. Para você, Elson Ramos, que tá em casa. Valeu, Elson Ramos. Tamo junto. Nothing more for you.